Oi, gente, eu vim aqui apresentar o meu novo CD pra você poder cantar, dançar e brincar comigo. Sei que você tem muita coisa pra dizer. Eu estou aqui. Olha só, ele tá cheio de palavrinhas mágicas. Essas palavrinhas mágicas, palavras mágicas são assim. Novo CD da Angélica, numa loja pertinho de você. Pede logo o seu, mas pede com jeitinho, tá?